amigos, beleza? Eu sou a Ana Cruz e esse é o Cato Play. Bom, pessoal, no vídeo de hoje temos mais celebrações, dessa vez em grande estilo, hein? Olha, temos uma caixa de triple bag pra gente abrir. São 12 triple bags aqui pra gente... Caraca, tem 4 de cada tipo, chegou a cair no chão aqui. É muita coisa pra gente abrir, então já não esquece, deixa o like aqui no vídeo, se inscreva e também ativa o sininho pra não perder as atualizações do canal. Galera, Celebrações é uma coleção incrível que lançou há pouquíssimo tempo e você não pode deixar de ter na sua coleção. Ela traz cartas reprintadas, ou melhor, cartas atuais Pokémon atual com mecânicas antigas, como esse Toxtricity Luminescente, que eu não tô conseguindo focar, mas que eu vou conseguir fazer ele focar assim que essa câmera deixar, ou na câmera de unboxing você vai ver com mais detalhe. Além dele, tem também o Mimikyu Delta Species, que é um Mimikyu de água, e um Hydreigon Sea, que é uma mecânica antiga, só que com um Pokémon que naquela época não tinha essa mecânica. Isso é legal demais. E não esquece que lá na dungeonsdice.com.br você vai poder comprar produtos de celebrações com um preço top na internet. Acesse agora o link que tá na descrição para você comprar os seus triple pack e aproveitar, meu amigo. Vai antes que acabe, hein? Porque, olha... Temos 12 aqui e, meu amigo, isso aqui vai ser incrível demais. Não dá mole, hein? Tem Umbreon Star, tem Charizard Base 7, tem muita coisa boa nessa coleção e você não pode perder. Então é isso, vamos lá, vamos... Deixa eu abrir aqui antes disso tudo. Eu vou abrir, separar, deixar tudo no esquema aqui e eu volto pra mostrar pra vocês. Pera aí. Vamos lá, galera, depois de algum tempo separando tudo, meu amigo. São 12 triple packs, né? Vamos lá. Vamos pegar aqui primeiro do Mimikyu. Cartinha do Mimikyu, tá? Aqui embaixo, ó. Eu falei em outro vídeo, mas aqui embaixo, ó. Essa carta, bem aqui, ó. Essa carta não pode ser usada em torneios oficiais. Então, você não pode usar essa carta aqui em torneios oficiais. Mas é uma carta linda demais. E todos os triple packs, eles vêm com um livretinho. Deixa eu ver se esse aqui é do Mimikyu. Ele vem com um livretinho, tá? Esse livretinho, ele explica o que é o Pokémon Espécie Delta. Então ele explica sobre essa mecânica que tá aqui sobre o Mimikyu e tudo mais. Isso é legal demais. O do Mimikyu tá aqui, deixa eu separar. Temos também aqui o nosso querido Toxtricity Luminoso. Muito legal também, tá? Outra carta que tá aqui embaixo dizendo que não pode ser usada em torneios oficiais. Tá bom? Tá aqui a sua cartinha. Esse aqui, ó. Explicando o que é essa mecânica de Luminoso e tudo mais. Muito legal esse livretinho. Né? E por fim, mais ou menos importante, temos o Hydreigon Sea aqui, que é o Pokémon SP, o Hydreigon campeão aqui dela, que, porra, sensacional também, uma carta muito linda, que também vem com o seu livretinho, né, explicando sobre Pokémon SP, pra quem não era da época, como eu, né, não joguei nessa época, e aprender um pouquinho mais sobre como que é esse Pokémon SP. Isso aqui é muito legal mesmo, galera, de verdade. Vou deixar aqui eles juntos, né? Vou deixar ele bem juntinhos aqui no canto. E vamos lá, temos aqui boosters de Reinado Arrepiante. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 de Reinado Arrepiante. E temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 boosters de celebrações. Eu vou fazer no esquema um de cada, tá? E aí vai acabar o de reinado, a gente parte direto só pro de celebrações. Vou deixar bem no cantinho aqui pra não ter perigo nenhum. Aí, fala comigo. Desculpa atrapalhar aí, mas você já deu recado pro pessoal lá? Ainda não. Não? Porra, tá dando mole, mano. Manda aí, manda, dá um recado pra galera aí. Bom, pessoal, eu preciso falar com vocês esse recadinho aí, que é pra que você possa ajudar o canal Catoplay a manter o trabalho aqui, tanto no YouTube quanto lá na Twitch, que é o canal de lives lá do nosso canal. Então, se você quiser colaborar aqui do ladinho, qual é o lado? Esse lado de cá, ó, eu vou estar colocando pra vocês um QR Code com o Pix que você pode estar fazendo para ajudar o canal. Qualquer valor é de grande ajuda e isso é muito importante, porque sem essa ajuda de vocês nesse momento importante para o canal, eu não vou continuar, não vou poder continuar o meu trabalho aqui com vocês, tá? Então a sua ajuda é muito importante.
Então, inicialmente, eu preciso disso para poder manter as contas básicas, mas uma parte será destinada ao upgrade do PC. Como vocês sabem, a gente teve problema, né, na última semana, então a sua ajuda é muito importante, beleza? Conto com a ajuda de vocês, QR Code aqui do lado. Tamo junto, pessoal. Vamos começar, então, Reinado Arrepiante, primeiro booster aí de hoje do nosso querido unboxing de celebrações. Temos triple packs aqui de celebrações. Tô animado, hein? Vamos lá, começando com Merip, Heracross, Globopus, Uniforme Expedição, Cemitério Antigo e um Intellion Reverso Holográfico. Sensacional! Começamos bem com esse Intellion, hein? Sensacional. Próximo agora é o Busca de Celebrações. Vamos lá, Busca de Celebrações em busca do nosso querido Charizard Base 7. Vamos ver se sai o Charizard aqui. Vamos lá. Primeiro booster de celebrações de hoje, temos Lugia, temos Groundon. E já vimos o Professor Carvalho Voarte! Incrível, maravilhoso! E a última carta, lá vem a equipe Rocket! Mano, abrimos benzão, hein? Primeiro ali, pesquisa dos professores, do professor Carvalho, abrimos benzão, mano. Que isso. Incrédible. Vamos lá. Agora vamos pra Reinada Arrepiante. Mano, começamos benzaço. Vamos lá, Cassworn. Gastly. Kupfu. Drizzle. Colina d'Árvore. E um Frozlass Reversiolo. Muito bom também esse Frozlass, hein? Frozlass aqui foi sensacional também, hein? Gostei. Acho que eu só tinha dois. Vai ser bom, hein? Vamos lá, celebrações! Começando mais uma aqui, moleque. Deu muito bom. Vamos lá, começando por Xerneas. Kyogre. Linda essa carta, hein? Eu não tinha essa carta. Linda demais essa carta. Vamos lá. Temos Cosmoe. E tiramos um Pikachu Surfista! Deixa eu pegar o sleeve pra ele aqui, Pikachu Surfista. Show de bola. Deu bom, hein? Pikachu Surfista. Mais um aqui, ó, surfistinho. Deixa eu separar essas ultra raras que estão no sleeve aqui, só pra não confundir. Incrível, hein? Vamos lá, Céus Evoluções. Começando com Sobble. Vamos lá, temos Sobble. Opa, pra cá. A mesa é pequena, hein? Inkay, Skillvet, Porygon e um Blaziken V! Boa! Tiramos um Blaziken V! Deixa eu botar no sleeve o Blaziken! Blaziken V, moleque! Top, hein? Separar as outras raras também. Vamos lá, celebrações! Mais um boost de celebrações aqui. Vamos lá, hein? Vamos lá. Lugia! Zekrom, Pikachu Fuarte, tiramos um Xerneas, boa, tiramos um Xerneas, olha que lindo, cara, esse Xerneas aqui é do XY Base 7, esse livre é pros dois, meu Deus do céu, acabou meus sleeves todinho, tem que comprar mais, e o Pikachu Fuarte, deu bom, hein, deu very good bom, Céus Evoluções agora, Vamos lá. Temos Darling, Delibird, Larvesta, Lyron, Ampharos e uma Energia Dark. Celebrations. Vamos lá, Celebrations. Eu tô com uma música evangélica na cabeça. Por causa de... Vamos celebrar. Tem um hino que é assim, né? Fazer o quê? Vamos lá. Zekrom. Ho-Ho. Palkia. E mais um milzinho! Muito bom, hein? Mais um milzinho não, que hoje eu não tirei o milzinho não. Mas tiramos o milzinho! Moleque, isso aqui é top. Isso aqui é show. Esse milzinho aí é sensacional. Vamos lá, Diglett. Score, Bunny. Chupet. Luvas da prova de Fire. Weezing. E uma energia de metal. Vamos
Começando com Cosmog. Vamos lá, Cosmoguinho. Yveltal. Solgaleo. Treinador! Carvalho Impostor aqui, ó. Professor Carvalho Impostor. Boa. Vamos lá, Celsius. Me dê essa força, Pegasus. E me dê uma ultra rara, Pegasus. Vamos lá, hein. Vamos lá, Marip. Haltz. Snover. Energia de sorte. Peitoral. E um Chupet. Reverso holográfico. Celebrações. Vamos lá, celebrações. Vamos lá, celebrações. Eu sei que tem coisa boa aqui, celebrações. Vamos lá, vamos lá. Ho, ho. Celes. Yveltal. E tiramos um Solgaleo. É, meu amigo. A quantidade que a gente tá abrindo aqui hoje é de uma booster box. São 36 boosters no total. Vamos lá. Venipad. Snover. Slowpoke. Porygon 2. Weezing e Energia de Fogo. Celebration, celebration, celebration. Pô, cadê o milzinho dourado, hein? Pra ficar bonito, hein? Vamos lá, Groudon. Yveltal. Ho-Ho e Solgaleo. Tá quase. Isso é um inicial ainda, né? Os iniciais de canto, né? Blastoise, Venusaur. Tá na hora de sair, hein? Vamos lá. Hatina. Rockruff. Weedle. Trillia. Drizzle. E Rillaboom. Boa. Nem sei se esse Rillaboom viu jogo. Vamos lá, hein? Reshiram. Groundon. Solgaleo. Aê! Saiu Charizard! Muito bom! Saiu Charizard, chama furacão, olha ele aí, ó. Charizard Base 7 saiu, ainda grudou um negocinho aqui no meu braço. Deixa eu pegar logo o Sleeve. Bom, moleque! Eu já cantei a pedra, falei, ele veio, hein? Que maravilhoso! Uhul! Moleque! Primeira vez que eu tiro o Charizard, mano. Ah, boa demais. Vamos lá, Kupfu. Sobol. Athena. Berrante. Passimian. E energia. Ah, moleque. Muito bom, muito bom, muito bom. Vamos lá. Vamos lá, hein. Reshiram. Lugia. Mais um Professor Carvalho Voarte. E... mais um... moleque! Olha aí! Mano, olha o combo! Olha o combo! Que triple pack é esse, meus amigos? Você não comprou ainda na Dungeon Dash mesmo? Tá dando mole. Que triple pack é esse? Senhor! Caraca, não cai não! Senhor! Mano do céu, logo no mesmo booster. Nem queria. Ó, nem acabou ainda, hein. Ó, nem acabou ainda, ó. Dois Charizard. Dois Carvalho. Ó, ó, nem acabou ainda. Vambora. Deixa eu separar aqui só pra ficar bonitinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, hein. Vamos lá, Céus. Ô, oh, Céus não, Reinado. Vamos lá, Reinadinho. Reinadinho, já vi que não tem outra rara aqui. Beleza, vamos lá. Venipad. Spill. Crabrawler. Lanterna Colhedora. Raboot e Kecleon. Reverso holográfico. Vamos lá, celebrações. Vamos lá, celebrações. Pra ficar bonito. Que isso, meu garoto. Que isso, meu garoto. Vamos lá, hein. Ho-Ho. Palkia. Dialga e mais um Professor Carvalho. Boa. Ups, quase que eu coloquei errado ali, hein. Vamos lá. Diglett. Scorbunny. Chupet. Trillia.
Golurk a rara e temos energia de metal. Vamos lá, hein, senhores. Zekrom. Palkia. Ho-Ho. E mais um Pikachu forte. Isso aí não vai nos livros. Já tá acabando meus livros, cara. Último aqui de Reinado. A chance de vir o meu cavalo, que eu quero tanto. O meu cavalinho. Vamos lá. Kupfu. Blitze. Quillfish. Frizzle. Colina da Árvore e o Malamar Reverso Holográfico. Boa! Tô querendo Malamar mesmo. Deu os deck baby tudo no esquema já pra poder, quando voltar, começar a jogar com deck baby antes de montar um deckzão top. Agora, somente celebrações agora, hein? Só celebrações, hein? Vamos lá! Eita, que eu acho que agora é o meu dourado, hein? Vamos lá, hein? Palkia. Yveltal, Cosmog e ele! Eu falei que eu achava que era ele e ele veio, rapaz! É o Mil Dourado! Caramba! Ah, moleque! Ó, tá dando bom no loot, hein? Mil Dourado, falei. Tá vindo aqui. Tá mais uma outra rara aqui. Eita, será que agora é outro Professor Carvalho? Vamos lá! Cosmog, Palkia, Professor Carvalho e o Zekrom! Boa! Esse aqui não tinha saído ainda não, hein? Um Zekrom forte. Mano, acabou, tá acabando meus sleeves. Vamos lá. Caraca, saiu um Zekrom bonito, hein? Zekrom bonitaço, hein? Bora. Cosmoen. Dialga. Milzinho! E o Venusaur! Um Venusaur! Aê! Tava na hora de sair esse Venusaur também, hein? Pô, agora falta o Blastoise. Saiu o Charizard, Venusaur e agora falta o Blastoise. Vamos lá! Zenias! Reshiram! Milzinho e Gyarados Sombrio! Lindo! Lindo demais, meu amigo. Lindo demais. Vamos lá, hein? Lugia. Reshiram. Pesquisa dos professores. E Cliffa. Caraca, aí falaram que na época dela jogou muito, hein? Jogou muito essa Cliffa, hein? Falaram que essa aqui jogava muito. Ele é legal, né? É, mecânica de Baby. Acho que foi quando lançou mecânica de Baby no Pokémon TCG. Legal demais. Vamos lá, hein? Lugia. Groundon, Yveltal e Lunala. Vamos lá! Cosmog, Xerneas, Solgaleo e o Pikachu de aniversário! Top! Top! Esse Pikachu de aniversário é lindaço. Lindaço. Esse Pikachu aqui é raro, hein? E o relevo dele é bonitão também. Caraca, Pikachu de aniversário, hein? Vamos lá que tá brilhando aqui de novo, hein? Vamos lá, hein? Kyogre. Xerneas. Opa, errei. Mais um pesquisa do professor pra fechar o set. E o Groundon, da equipe Magma. Vou fechar o set desse Professor Carvalho. Vou até botar junto aqui, ó. Aí, ó. Tem três. Quase fechando o set do Professor Carvalho forte. Vamos lá, Groundon. Mais um, a gente fecha o set. Vamos lá. Palkia. Palquinha. Reshiram. Cosmo e um Zamazenta-Vi. Boa, Zamazenta-Vi, hein? Rapaz.
Tá abençoado esse loot, hein? Bora, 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 bora. Vamos lá, Cosmog. E Velto. Reshiram. E Solgaleo. Estamos indo para os últimos três boosters de celebrações. A nossa celebração aqui. Tá maravilhoso, eu tô feliz demais com o loot. Vamos lá, hein. Palkia. Dialga. Lunala. E mais um Groudon. Penúltimo booster. Vamos lá, hein, Kyogre, Groundon, Lunala e Xerneas, very good. E último booster, mais um Charizard pra ficar bonito, ou mais um Professor Carvalho pra gente fechar o set, né? Que aí fica legal, né? Fechar o set de Professor Carvalho ficaria bonito, né? Pô, abrir 3 já é fechar o set. Vamos lá, Lugia! Zekrom, Groundon e Zacianvi! Mano do céu, olha, quero falar um negócio pra vocês, hein? Que unboxing incrível hoje, senhor! Na moral, deixa eu pegar aqui o Venusaur. O Venusaur tinha que estar aqui. Deixa eu pegar o Venusaur. Cadê ele? Venusaur. Cadê você, Venusaur? Aqui, ó. Caramba! Olha, nosso loot aqui de reinado veio o Blaziken. A gente ainda tem aqui as promos. São incríveis. Ó, ó. Essas promos aí, ficou meio fora do quadro, né? Olha, as promos, tá? Se estiver travando um pouquinho, perdão, tá? É porque eu tô com pouca memória RAM no computador. Foi o que deu pra fazer. Vamos lá. E, começando aqui, temos Venusaur, Pikachu, Zacian, Xerneas, a gente tirou 2, que era pra ter arrumado, não arrumei. A Pikachu também. Xerneas 2, Pikachu 2, vamos volta. Aqui, ó. Vamos começar de novo. Vamos lá. Vamos lá. Venusaur, Pikachu, temos 2, Pikachu, Zacian, Xerneas, temos 2, Zamazenta, Pikachu de aniversário, Zekrom, Mil Dourado, Charizard, tiramos 2. Professor Carvalho, tiramos 3. E o Pikachu, surfista. Senhores! Aí, mano, isso aqui já merece seu like demais, galera. Na moral, isso aqui merece seu like demais, olha. Não esquece aí, ó. Deixa seu like, se inscreva. E até o próximo vídeo de unboxing. Isso aqui tá maravilhoso. Valeu, pessoal. Tamo junto, rapaziada. Fui. Valeu.